do canal, beleza? Aqui quem fala é o Christian, de volta com mais um episódio de Crash Nitro Kart. Sejam muito bem-vindos, vamos continuar aqui a nossa aventura com o time do Cortex, né? O Team Cortex, conquistando aí o segundo mundo agora. Estamos em Bering e vamos lá para a primeira corrida desse mundo aqui de gelo. Antes de mais nada, galera, gostaria de agradecer a vocês pelos feedbacks, pelos comentários, pelos likes que vocês deixam aí nos vídeos e por assistir o vídeo inteiro também. Vocês não sabem o quanto isso ajuda o canal, ajuda o YouTube a entender, né, que vocês estão curtindo o canal, e ele recomenda e sugere, né, para que mais pessoas possam conhecer o trampo que eu faço aqui, beleza? Então, venho agradecer a todo esse feedback, apoio e carinho que vocês têm aqui pelo canal ChrisGamerBR. Muito obrigado mesmo, galera! Bora lá então correr, vamos pra vitória! Passinho do Meteoro agora! Só vai! Vem, vem me dar um abraço aqui. Oh my! Porcaria, porcaria, porcaria. Tô tentando já fazer os bursts aqui, os 50, né? Mas tá meio complicado. Mentira, zerou por quê ali? Se eu nem errei. O que que zerou? Ah, jogo ladrão, mano. Nada a ver. Nem demorei. Por um bust. One bust missing. Ah, não. Quase já consegui agora. Não. Podem colocar F aí nos comentários, galera. Pode comentar aí no chat. Essa foi dura. Bom, belezura. Agora, já tá aqui próxima já a nossa próxima corrida. Bering Ruins, ruínas de Bering. Bora lá então. Olha essa boca de Sinijin. A Coco tá olhando até assustado. Bye.
sumiu! Infeliz! Isso aqui também acho que dá, hein, galera? Droga. Essa aqui tá ruim. Excellent. The race is mine. Look out, I'm gaining on you. Oh my! Ah, zerou por quê? Nossa, mano. Ou tá chegando nos 40, 45 e jogou. Do nada. Zero o negócio ali. Nossa. Foi bem ruim ali. Ai! Fiz em cima da hora ali. Droga. Agora já era. Nem vou tentar esse atalho aí. Pra não dar ruim. Maravilha. NG em segundo aí. Honrando o time Cortex, né? Maravilha. Segunda corridinha. A dancinha do Cortex é foda. Ah, é hilária. Excellent! You win a trophy! After it. Ok, agora. Terceira e última corrida, que já está aqui. Gypsy Driving também é bem legal. Se eu não me engano, foi nessa fase que o Paulo, do Dragons and Bandicoots, conseguiu fazer os 50 busts. Não lembro com qual time, ou se ele fez com os dois aqui, mas eu sei que uma vez estava assistindo um vídeo dele que ele estava fazendo o desafio do bust nessa pista aqui. E conseguiu. O problema dessa pista aqui é as hélices lá no final, né? Lá pode atrapalhar tudo. Que ela é boa, por quê? Porque ela tem bastante turbo. The doctor is in. Ah, mentira! 46, mano! Ladrão! Jogo ladrão, mano! Olha lá! Excellent! Ah, vai zerar em bosta. Louco, que velocidade é essa, Tiny? Bomba de mim não, sou louco. Ai, bati! Agora foi burrice minha. Super burrice minha. Yes!
Yes! The race is mine. Yes! You will never best me. Droga, droga! Ia dar, mano, ali, eu acho. Eu tava com 24 ali. Inferno. Falei que essa Zélia, isso aqui é uma bosta. Outra fase que eu quase consegui, hein? Bem distante deles também. Maravilha. Rapidão, hein? Isso é louco. You now have 6 trophies. With these, you have earned the right to race Nash, Baron's champion. Nash was engineered to always move. He never stops or even sleeps. Put him up! Put him up! Is that enough? I need to get moving! Soon, Nash. Soon. Not soon. No! Excellent. Ok, vamos enfrentar agora o segundo boss, o Peixinho Nash. Aqui não é peixinho, não. Disse o Nash lá no Nitro Fuse. Excelente! You win a trophy! Vamos ver onde ele tá. Acho que ele tá aqui dentro, ó. Aqui no aquário. Excelente! Bora lá. Campeonato de Barim. Segunda boss fight. Que se eu não me engano é na Deep Steel Driving, né? É, na Deep Steel Driving. Ó, mais uma chance de tentar fazer os busts aí. Vamos ver. Vai! The race is mine. No, I'm the hunter. I've got fins. You're finished. I'm behind you. Ah, mentira, cara. Não deu nem tempo. Yes. Não deu nem o time de sumir ali, o negócio... Como? Ó, vem, jogou ele. Nossa, aqui você não pode nem passar na sombra do negócio da hélice que ela te pega. Toma aí. Como é que ele não pegou? Ah, vou ladrão. Medo de eu mesmo pegar o negócio ali.
Para de roubar, jogo! Bossa, eu nem tô preocupado com o boss, mas eu tô preocupado com essas bossas aqui. Esses turbo! Nem falei, não sei nem falar direito o negócio. Bosta. Oh my! Deu! Chupa aquele uva! Fiz no boss ainda. Vou humilhar esse filho da mãe. Vamos a um atalho aqui só de quebra. Uhul! E olha a distância que eu tô dele. Agora sim, hein? Desbloqueamos o fake crash. Aê, galera. Aí sim, hein? Uhul! Essa foi boa demais. Já merece o like aí, hein? Essa corrida aqui. Aê! Primeiraço e feito o desafio de mais de 50 boosts. Ou turbos. Nossa, bateu ali. Maravilha, Cortex. Olha lá, desbloqueamos Fake Crash. Aí sim. Que aí não preciso fazer isso no futuro. Cybernetic sharks. We should try that. Yes, yes. They could make great henchmen. But this one lost. Appears to me that it fit right in. Give me my key back. And sharks make such silly demands, too. Why, you... Nash! Get out of here. I'll deal with you later. Well, you're halfway there. Here's where things start to get tricky. On to Phenomena. Ok, agora vamos para Phenomena. O mundo fenomenal. Bora lá, Phenomena! Chegamos a Phenomena aqui! Maravilha, hein? Bom, é isso aí, galera. Esse episódio vai ser um pouco mais curto, porque foi muito rápido aqui, né? As corridas. Eu até pensei comigo na hora da gravação. Vou deixar pra fazer os 50 busts no final desse episódio. Pra render um pouco maior, né? Pra ser um pouco maior o episódio. Mas mesmo fazendo, ó... Não deu nem 20 minutos ainda. Mas beleza, vamos fazer na sequência, né? Um vídeo por mundo. É melhor assim, ficar mais organizado para quem for assistir depois. Beleza, galera? Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Eu vou ficando por aqui. Um bom jogo a todos. Até a próxima e tchau, tchau.